beleza, Lord Brian de volta aqui com Transport Fever 2, galera. Dando sequência aí à nossa série no mapa do Brasil e América do Sul, administrando as cidades, crescendo. Estamos aqui em frente a Brasília, olha aí, estádio Mané Garrincha. Cidade aí de Brasília e seu aeroporto, que é bem movimentado, hein? O aeroporto aí bem movimentadão. Estamos vendo aqui um avião que liga Brasília a Buenos Aires e que dá muito lucro, hein? Dando 3 milhões e pouco aí de lucro. Temos um outro, galera, que liga Lima, no Peru, a Brasília, a capital do Peru com a capital do Brasil. E tá dando lucro. Não é um lucrão enorme, mas é lucro. Isso é o que importa. Temos aqui um outro avião que liga Brasília a São Paulo, que dá um lucrinho. Mas está indo lotado, ó. Isso é que importa. Porque o lucro também tem a ver aí com a distância que o voo percorre, galera. Voo longo tende a dar um lucro maior. E olha como está perto o aeroporto de Brasília do aeroporto de Belo Horizonte. Ficou bem pertinho. Galera, uma coisa que eu queria fazer aqui nesse aeroporto era ampliar ele, só que o Rio São Francisco não vai deixar. Queria botar mais terminais de carga do lado de cá, mas eu acho que não vai rolar, quer ver? Você vai ter que botar uma taxiway. Ó, não deu por conta do Rio, olha, galera. Então, esse aeroporto aqui tá limitado. Eu também não posso simplesmente tirar o Rio, né? E além de ser muito caro esse tipo de obra, de aterro. E também não dá para desviar muito o Rio, porque a cidade petrolina já está aqui. Então, infelizmente, esse vai ser o limite mesmo desse aeroporto. Infelizmente. Vamos dar uma passadinha nas cidades, galera. Dar uma entrada assim maior nelas. Ver o que está acontecendo. Por exemplo, vamos ver aqui na Argentina como é que tá a ligação entre as cidades argentinas. Eu sei que Córdoba tá recebendo aí. Peraí, opa. Córdoba tá recebendo aí material de construção à beça. Tá até com 40% da necessidade dela. Então, isso é bem legal. Mas ela tá precisando também receber alimento. E a fonte de alimento mais próxima que a gente tem aqui de Córdoba é nessa fábrica de alimento aqui, ó. Eu acho que a gente pode botar um aviãozinho, um aeroportozinho aqui em Córdoba, que vai servir também para Mendonça, de repente também servirá para São Miguel de Tucumã. Vamos posicionar aqui um aeroportozinho então em Córdoba, galera, de pequeno porte, de carga. Tá aqui para não atrapalhar muito o crescimento da cidade. Então temos aqui um aeroportozinho de pequeno porte em Córdoba. Vamos botar aqui uma rodovia, uma dupla. Ó, funcionou, já pegou e já linkou lá na rua lá. Então já tá funcional aqui o... Já está sendo linkado a cidade. Vou botar um terminalzinho de carga aqui para caminhão. Bem do lado do aeroportinho de Córdoba. Está perfeito aqui. Então já temos aí, galera, o aeroporto de Córdoba e a parte de carga. A parte da cidade de Córdoba que vai precisar de alimento, ela fica para cá, ó, para essas bandas. Inclusive, tá meio mal traçada a cidade. Vamos tentar dar um jeito nisso. Fazer uma ligaçãozinha aqui, ó. Acho que agora melhorou um pouco. E eu vou botar, galera, esse terminal de carga de Córdoba aqui, assim, ó. Que acho que não vai atrapalhar muito. Fica bem ali. Vou criar logo essa linha. Vou botar para essa cidade, galera,
Como ela é argentina, eu vou botar tudo que é argentino meio azulado, tá? Mas eu vou botar um azul escuro. E vai se chamar Córdoba Truck Food, tá aí. Já tá preparado, galera. Só não tem o caminhão ainda. Vamos botar aqui uma garagem de caminhão do ladinho aqui de Córdoba. Acho que não vai caber, hein? Até que coube. Coube direitinho aqui, ó. Vou pegar aqui um caminhão. Vou pegar esse Peterbilt aqui, galera. Ele pega tudo que é tipo de carga. Um dele vai tá bom. Vamos botar na cor azul. Vamos lá, Córdoba Truck Food. Pronto, agora já temos aí o aeroporto e já temos um caminhão fazendo esse trajeto aí, ó. Tá aí o caminhão. Beleza, galera, agora a gente precisa só ligar o aeroporto de Córdoba ao aeroporto de alimentos ali. Vamos criar uma linha nova. A gente clica aqui. Vamos botar a cor, né? E vamos aqui nesse aeroporto aqui, ó. De Gramado, né? E a gente botar aqui, ó, avião Córdoba Food. Pronto, já tá. Vamos voltar para Córdoba, na Argentina. Vou comprar um aviãozinho aqui, galera. Esse aqui tá bacana. É o avião de custo-benefício mais legal que tem aí. Avião Córdoba. Cadê? Tá aí. Lá vai ele. Então já vai ter alimento chegando em Córdoba daqui a pouco. O caminhão já tá vindo e voltando para levar o alimento para dentro da cidade. Córdoba também já recebe material de construção. Agora, galera, a gente só precisa ligar Córdoba a Buenos Aires, Córdoba a São Miguel de Tucumã. Também trazer alimento aqui para São Miguel de Tucumã, que ela também precisa de alimento. Acho que ela já tá recebendo material de construção, tá? Material de construção a 10% já. Então a gente só precisa também trazer o alimento para cá. São Miguel de Tucumã, galera, a parte que precisa de alimento é essa daqui, ó. Então eu vou botar aqui uma nova linha, ó. A gente vai clicar aqui. Aqui. Eu não sei qual é a cor que eu tô adotando para São Miguel de Tucumã. Parece que é esse azulzinho aqui, ó. Aqui, ó. Não é esse. É esse. Então tá aí, galera. Vamos mudar o nome aqui de Tucumã. Tucumã, acho que é assim que se escreve. Truck Food. Pronto, então Tucumã Truck Food também já está setado para existir, né? A gente só vem aqui, compra o caminhão e manda ele fazer o trajeto também. Também vou comprar do Peterbilt. Tucumã Truck Food. Não, não, não. Aqui. Pronto. Esse é o nosso caminhão aí que leva para Tucumã. Então já tá ligado aí também. Olha o outro caminhão chegando. Passou do lado do outro. Agora só falta a gente aguardar, galera,
que o aeroporto aqui ele comece a destinar comida para lá. O que a gente acha? A Córdoba Food ainda não tem não, hein? Tem material de construção, mas não tem ainda comida. Uma outra coisa que eu quero fazer nesse aeroporto, esse sim, é aumentar ele, galera. Vamos botar uma taxiway do lado de cá. Ou seja, aumentamos ele. E agora dá pra botar mais terminais, hein? Só pista que não dá. Pista não tem como. Mas a gente pode botar mais terminal de carga, por exemplo. Tá dando colisão com o rio, mas eu posso botar lá de cá. Qual o probleminha que rolou aí? O que houve, cara? Não entendi qual o problema. Estranho, deixa eu destruir isso aqui. O problema era justamente ali mesmo. Deixa eu botar de novo só para ver se vai dar de novo. Terminal de carga. Ó, tá dando problema, que estranho. Muito esquisito, hein? Não faz sentido nenhum ter problema. Então deixa pra lá, galera. Não tô nem aí. Deixa rolar desse jeito mesmo. Vamos ver aqui a cidade de Chapecó. 27 pessoas querendo ir para Curitiba, 29 agora. Tá bem movimentada essa linha aí, Chapecó-Curitiba. Tem um ônibus só fazendo o trajeto. Claro que ele tá lotado. Vamos duplicar esse ônibus aí. Pronto. Duplicamos. Agora vão ser dois ônibus fazendo esse trajeto. Cadê o outro? Vamos ver. Tem um ônibus saindo aqui agora, ó. Eu tô indo pra fora do Iguaçu. Tá indo quase lotado também. Tá dando lucro. Então tá maravilhoso isso. Tô indo pra cidade vizinha aí. Foz do Iguaçu é ali, ó. Excelente. Agora, galera, vamos voltar lá pra Córdoba. Vamos ver o avião, como é que ele tá. Acabou de pousar, hein? Onde que ele vai trazer? Por isso que eu queria aumentar, galera, a capacidade desse aeroporto, mas não sei por que tá dando aquele conflito ali. Não faz sentido nenhum pra mim. Mas tá aí, chegou aqui o de Córdoba. Vamos ver o que ele vai pegar.
abriu. Não pegou nada, galera. Tá voltando vazio, hein? O aeroporto não tá produzindo nada pra Córdoba ainda. Que horrível, hein? Vamos aguardar um pouco mais. Mas a gente já pode ligar, por exemplo, Córdoba a Buenos Aires via avião, galera. Vou criar uma linha nova. Vou clicar aqui, ó, no aeroporto de Buenos Aires. Passageiro. Ah, a gente tem que mudar lá o aeroporto de Córdoba. Vamos aqui no aeroporto de Córdoba, galera. Vamos configurar e vamos botar um terminal de passageiro. Bem aqui, ó. Aqui eu já ocupei. Isso foi ruim. Ih, galera, nossa. Deu muito errado. Por que tá colidindo com o quê? Tá colidindo com nada. Terminal de passageiro. Olha aí, não era pra colidir com alguma coisa aqui. Mas tá colidindo aqui com um negócio de carga e de... Bem, vamos trocar de lugar isso aqui, ó. Vamos botar do outro lado da rua. Tá aqui, ó. Pronto, do outro lado da rua já resolveu. Agora vamos ver se vai, hein? Passageiro. Agora deu. Pronto, agora temos um terminal de passageiro aqui em Córdoba. E a gente vai agora botar essa linha de avião aí, ó. Pronto, fez a ligação. Vamos botar aí na cor da Argentina aí. Vai se chamar avião Buenos Aires Córdoba. Primeiro voo doméstico argentino, hein? Vamos comprar um avião aqui, ó. Tá aqui, comprei o avião. Tá avião pequeno, né? O aeroporto aqui é pequeno. Capacidade 10, esse aqui acho que não. Não pode passageiros. Ou pode? Acho que esse aqui pode, galera. Eu acho que quando diz toda a carga, inclui passageiros. Então, pode tanto passageiro quanto carga. Eu vou botar esse aqui, ó, Douglas C49. Vou comprar ele, vamos botar ele azul clarinho. Vamos botar avião Buenos Aires Córdoba. Lá vai ele. Um avião, um voo doméstico aí, argentino. Olha aí, o avião, o aeroporto acabou de ser criado e já tá cheio, né? Já tá tendo movimento, olha aí. Avião pousando, outro decolando. Temos um aviso de erro, hein? Por que que tá dando erro aqui? O problema, galera, não tá aqui em Córdoba, tá em... Deixa eu ver aqui, ó. Continua o problema. Então, o problema tá lá em Buenos Aires. Vamos ver o que que é. Será que esse avião não pega passageiro? Vamos ver aqui o terminal. O Buenos Aires Córdoba tá muito cheio esse terminal aqui. Vamos mudar de terminal? Vamos passar pro terminal 3. A
Acho que foi isso, galera. Não, continua com o problema. Bem, talvez seja o avião. Vamos trocar o avião. Vamos trocar esse avião. Vou trocar por esse Douglas aqui. Pronto, galera. Aquele era um avião só de carga. E não levava passageiros. Era isso. Então agora tá certinho. Tá aí o avião já chegando em Buenos Aires. Daqui a pouco já vai ter gente querendo ir pra Córdoba. Nosso dinheiro tá minguando de uma forma absurda, tá? Vamos esperar o dinheiro subir agora. Tá subindo. Vê que ele sobe, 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 sobe. Agora é só dar um respiro, né? Respirar um pouco aí. Olha o estádio centenário de Montevidéu. Cidade de Montevidéu. Dá uma passadinha nela. Tá crescendo, tá meio pequena ainda, mas ela já tem uns arranha-céus aí. Olha aí o VLT de Montevidéu indo pro aeroporto. 19 pessoas a bordo. Cidade aí de Porto Alegre, aeroporto Salgado Filho, arena do Grêmio. Olha, acabou de entregar comida aqui o avião. Ao mesmo tempo ele está levando combustível. Por enquanto é o único avião aqui. Vamos ver como é que está essa linha, Rio de Janeiro, Porto Alegre, Buenos Aires. Prejuízo, hein? Só que quando ele pousar vai ser lucro. Então, eu não vou ligar muito pra isso não. Ela ficou oscilando. Olha os caminhões. Tá levando 7 alimentos. Esse aqui também pegou mais 7. O VLT chegou com gente, ó. O ônibus de Porto Alegre lotado. Caminhão vindo pegar combustível. O dinheiro deu uma minguada violentíssima agora, ó. O dinheiro tá meio preocupante, galera. A gente tinha que dar uma olhada aqui, ó. Aqui tá dando muito prejuízo, ó. Tudo que tiver dando 1 milhão de prejuízo, a gente tem que cortar. O avião Assunção São Paulo tá nesse nível. Vamos dar uma mexida. Ó, esse aqui tá dando prejuízo. Vou vender. Pronto, só sobrou um avião agora que dá lucro, ó. Então tá aí, Assunção São Paulo vai ter que ser feito por turbo-hélice, senão vai dar prejuízo. Então já cortamos uma linha que tava dando prejuízo maior. Vamos ver o que mais tá dando prejuízo aqui, ó. Tem muita coisa dando prejuízo, mas nenhum... Esse aqui, ó, esse é um prejuízo que a gente tem que olhar. Que é o avião comida pra Belém. Vou vender um. Então vendemos um avião da linha de comida para Belém. Espero que agora ela comece a dar lucro. A gente vai ter que vender mais. Lucrozinhos, prejuízos pequenos. Olha esse prejuízo aqui, ó. O avião de comida de Buenos Aires, galera. Vamos cancelar ele. Ou vamos trocar por um bem menor. Vou trocar ele por um Hércules. Cadê Hércules aqui? Tá aqui. Vamos lá com ele.
Então ele tá chegando. Vai pousar aqui, ó, no aeroporto lá de Petrolina, Barra Feira de Santana. O prejuízo que ele tava me dando era monstruoso. Vai preparar para pousar. Aqui, galera, tem a cidade que a gente mexeu no episódio passado, ó. Muita gente querendo ir pro Piauí, muita gente querendo ir pra Goiânia. Então a estação aqui de Palmas tá bem, tá sendo bem usada. Muita troca de gente aí, legal. E já pousou. Não, esse aqui não, esse aqui é outra coisa. Tá dando muito lucro, hein? Tá o avião de Belém dando prejuizinho, vamos ver o que vai acontecer. Eu não sei por que ele tá dando prejuizinho, porque ele traz grão, ele vem cheio e volta cheio, então não era pra dar prejuízo, hein? Ó, o avião que a gente acabou de trocar pousou. Ó, vamos ver aqui, ó, se ele vai passar a dar lucro quando ele entregar a comida, o grão. Ó, passou a ser lucro. Vamos ver se ele volta cheio também, hein? É isso também, né? Tá trazendo nada de comida pra galinha. Duas cargas só. É pouco. Onde é que esse aqui para, galera? E o que que ele vai levar para Buenos Aires? O avião chegando aqui, ó, de La Paz, hein? Tá dando lucro. Então, ó, pegou o material de construção e partiu para Buenos Aires. Vamos ver se essa coisa aqui passa a dar lucro, tá? Tava dando prejuízo de 4 milhões. Tava um absurdo isso aqui. Eu acho até que eu vou cancelar essa linha, galera. Vamos fazer o seguinte, galera. Cancelada essa linha. Por quê? Porque, galera, além da... dela tá dando prejuízo, Buenos Aires agora já tem a sua própria fonte de material de construção vindo da própria Argentina. E alimento também já está muito mais perto também, então... Aviões de Buenos Aires vão cessar... Cessar essa linha aqui, ó. Não existe mais essa linha. Não virá mais avião de Buenos Aires para esse aeroporto. É mais jogo, galera. Agora a gente trazer grão daqui, ó. Por exemplo, a gente tem uma fazenda de grão aqui. Ela não está sendo usada. A gente tem um aeroporto aqui. É só a gente linkar, galera, essa rua aqui, ó. A rua ali ficou estranho, mas o ônibus que vai para Montevidéu vai por outro caminho. Aí a gente vai botar um caminhão para trazer grão daqui para cá. Vamos botar um terminal de carga aqui, a gente já tem, né? Já tem. Então vamos só fazer essa linkagem aqui, ó. A gente tem que botar aqui, ó, terminalzinho de carga.
já pegou. Pronto, linkou. Bota o azul clarinho. E a gente vai botar aqui, ó. Buenos Aires Fazenda. Tá aí, agora a gente compra o caminhão, ele vai ficar levando da fazenda pro aeroporto. Já que aqui tem um terminal de carga. Vamos comprar então um caminhão. Já tem o caminhão aí para ir buscar grão lá na fazenda, ó. Só que a fazenda ainda não vai começar a produzir, por quê? Porque ainda não tem a linha aérea que leva para a fábrica de comida. Então a gente tem que criar uma nova linha também, de novo. Que vai daqui do aeroporto de Buenos Aires, lá para o aeroporto de Foz do Iguaçu, aqui, ó. Botar na cor azul clara. Vou botar aqui, ó. Tá, avião fazenda Buenos Aires. E agora a gente só compra o avião. Por enquanto, galera, vamos comprar. Não sei nem se eu compro já o Hércules. O Hércules é meio carinho, né? O outro que a gente está usando, que é esse aqui, ó, é menos da metade do custo do Hércules. Então vamos comprar desse. Avião, fazenda Buenos Aires. Deve ter botado, devia ter botado Buenos Aires fazenda. Então agora a fazenda já vai começar a produzir. Ó, começou. Tá piscando. Ó, já começou. Agora, galera, a gente tem que ver. Depois para trazer a comida, né? O avião vai trazer, a comida vai aparecer aqui. E ela tem que ser entregue, vamos ver aonde. Que parte de Buenos Aires está precisando de alimento. Caramba, são muitas partes. Muitas partes precisando de alimento, hein? Uma aqui. Outra bem aqui, ó. Eu vou criar duas linhas, galera. Uma vai daqui pra cá. Vai ser Buenos Aires Food 2. A gente vai criar uma nova linha também azul clara, que vai daqui pra aquela outra que a gente botou aqui, ó. Vai se chamar Buenos Aires Food 3. Agora a gente tem que botar um caminhão para cada uma. Já temos então a distribuição de alimento aí para dentro de Buenos Aires, só falta chegar alimento. A fazenda já está produzindo aí seus grãos. Ó, começou aqui, ó, com shipment já. O caminhão já está levando alguma coisa? Nada, ainda nada. A fazenda tem que acordar. Vamos ver se dá uma despertada nela mais rápido. Aí o avião leva grão e volta com alimento, né?
Maravilha. Ganha dinheiro na ida e na volta, esse que é o ideal. E agora, galera, eu queria ligar uma linha de ônibus aí de Buenos Aires até Córdoba. Vamos botar uma estrada bacana também, né? Pronto. Buenos Aires a Córdoba, tá show de bola a estrada. Agora vamos só fazer aí o nosso ônibus. Vou criar uma linha, né? Tem rodoviária em Córdoba? Acho que não. Inclusive, galera, eu botei um avião aí pra... Nem botei rodoviária aqui. Pera aí que a gente vai ter que mexer numa coisa aqui. Aqui a gente vai ter que botar um terminal de passageiro aqui. Terminal de passageiros aqui, em frente ao aeroporto. E uma rodoviária em Córdoba, né? Deixa eu botar aqui. Aqui é ruim, faz sinal. Melhor é já direto na estrada. Mas aí faz sinal também. Então, melhor dentro da cidade. Tá do lado de cá da cidade, ó. Aqui, ó, nessa ruazinha aqui que não dá em lugar nenhum. Agora a gente tem que botar só um ponto de ônibus pra cobrir toda a cidade de Córdoba. Vou botar aqui. Vamos botar uma ruazinha aqui, ó. E pronto. Agora vamos criar uma linha aqui, ó. Buenos Aires. Pronto, chegou lá. Vamos botar a corzinha aqui, ó. Pronto, show. Vai se chamar aqui, então. Bus. Córdoba. E aí, galera, a gente também tem que botar a linha interna de Córdoba. Uma que vai ligar aqui ao aeroporto. Também vai ficar azul claro. E vai se chamar Córdoba Bus. Pronto. Tá feito. Só falta comprar os ônibus. Cadê uma garagem de ônibus aqui, ó? Tá aqui. Um vai ser um ônibus de turismo, né, galera? Um ônibus daqueles de estrada. Vamos botar desse aqui que é bonito. Vou botar desse aqui, ó. Bus Buenos Aires. Cadê? Tá aqui. Vamos ver ele saindo da garagem. É bonito ele, ó. Cores da bandeira da Argentina. Vai até Buenos Aires e volta para Córdoba. E agora vamos comprar dois ônibus de circulação interna aqui em Córdoba. Vou botar desse aqui. Vai ser o Córdoba Bus. Tá aí, galera. Olha, esses são os que circulam dentro de Córdoba. Agora Córdoba vai dar uma bombadinha também, vai ficar uma cidadezinha maior. Alguns edifícios vão começar a surgir. O avião acabou de pousar aqui. Dessa vez trouxe alimento, hein?
Olha o alimento chegando. Esse alimento, beleza. Vamos ver se tem alguma fazenda, galera, pra gente trazer também alimento pro aeroporto, grão. Tem essa aqui também, ó. Tá ligado ao aeroporto de Buenos Aires. Não sei se faz sentido botar também pro de Córdoba. Não faz muito sentido, não. Mas tem mais fazenda dando sopa aqui, hein? Temos essa aqui que já produz alguma coisa. Pode fazer uma estradinha aqui, ó. Rolar sinal, né? Não quero isso, não. Aliás, eu nem queria isso, galera. Não quero que role sinal. Deixa eu ver como é que eu faço. Vou fazer viaduto. Vamos lá, puxando. Beleza. Quando chega nesse ponto aqui, já dá pra dar um ok. Puxa pro lado de lá, já manda manter a altura. Aqui a gente troca por esse tipo de viaduto aqui, ó. Bacana. Aqui a gente manda já descer. Show. E aqui a gente manda só, ó. Pode linkar com a rodovia do aeroporto. Pronto. Então tá aí. Fez uma via meio que expressa. E agora a gente vai linkar aqui a fazenda. Vamos lá, nova linha. E aqui, ó. Vai ser... Córdoba, fazenda, show aqui, tá aí. Aí basta comprar o caminhão. Cadê? Vou pegar um caminhão aí. Comprado, galera. Agora a fazenda de lá de Córdoba também vai começar aqui, ó, a produzir grãos e enviar para aquele outro aeroporto ali. Agora o avião que traz comida para cá, ele vai levar grão, aí ele vai ganhar dinheiro na ida e na volta. Olha o alimento aqui de Córdoba já, ó, separadinho. Mais para Tucumã do que para Córdoba, hein? Córdoba só tem dois. Manter 11. Agora o avião de passageiros ainda sem ninguém, mas o nosso dinheiro começou a subir. A gente não estava mais conseguindo nem passar dos 30. Estamos com 38 milhões. O dinheiro subindo. É isso, galera. Hoje nós cuidamos aí muito aí da Argentina, interior da Argentina, principalmente a cidade de Córdoba, mas também mexemos um pouquinho com Tucumã, algumas fazendas aqui da Argentina e também mexemos um pouquinho na capital, Buenos Aires, galera. Muito obrigado por terem assistido. Um grande abraço. Até a próxima.